Agora, você vai mostrar a casa? Então, essa casa do Gustavo Lima é nova, gente. Ah, ela é nova? É em Goiás. É nova. Ele mudou faz pouco tempo. Essa pequena casa. Que visão, hein, gente? Maravilhosa, né? Gente, a casa do Gustavo Lima, ela tem 15 mil metros quadrados. Uau! É, 3 mil metros de área construída. Aí você vira pra mim e fala assim... Nossa. Olha a frente, gente. Tem até um carrinho ali, né? Não, um. Ele tem uma garagem que cabe 10 carros. São 5 da coleção dele, que ele ama carro. Ah, que tava até na live. Ele até colocou os carros na live. É, 5 da coleção. Uhum. E 5 para o dia a dia, gente. Ah, pro dia a dia? É. Entendeu? Tá. Olha, se ele morasse em São Paulo, o problema dele de Rosinha estaria resolvido, né? Ah, tá. Podia sair cada dia com um carro e tava tudo certo, amigo. É, tinha que tomar cuidado pra ver se a placa não é... Só falta ser a mesma placa, né? É. Aí, é. Ó, eu tenho que ler porque é um negócio grande. Vai mesmo. Lá, são dados, gente. São dados. Dados da casa do Gustavo Lima. Salas, varandas, escritório. Eu não tô falando sala e varanda, eu tô falando salas e varandas. Ah, são mais de uma sala, mais de uma varanda. É, tá. Escritório, suítes com closet, suítes com closet. Não é uma suíte com um closet. Várias. Cozinha íntima. Cozinha íntima? Cozinha íntima. O que é uma cozinha íntima? Eu acho que é só pro casal. Cozinha íntima? Deve Nunca ouvi ser. Falar de cozinha íntima. É, deve rolar umas coisinhas lá. Será que é uma cozinha? Eita, por isso Vou que Vou chutar, sei bem. Lá. Tem algum milionário aí na live pra explicar o que é cozinha íntima? Quem souber o que é cozinha íntima, imagino que cozinha íntima é tipo assim, você não precisa encontrar com os funcionários, talvez? Não, pra mim, íntima quer dizer que você tá naquela. Você já pensou morzinho? Na bobagem? Lógico. Você já pensou na sacanagem, Cacá? Lógico. Meu Deus do céu, não é? Não... Ah, enfim, vai, segue. É, come de todos os jeitos. Falei besteira. Sala. Ainda bem que é internet, né, gente? A gente pode falar. Sala de estar rebaixada, varanda gourmet. Não é a varanda gourmet que às vezes você tem no seu apartamento, não, tá? Que nem a minha, não. E home kits. A garagem que eu já falei, que são 5 carros de coleção, né? Academia, sauna, vestiários, casa de apoio com cozinha industrial. Olha! Dependência para funcionários, quarto para montagem de looks. Isso acho que é para Andressa, porque a Andressa é modelo. Ah, é verdade, dá para fazer em casa com esse monte de cenário que ela tem. Montagem de looks, gente. Montagem de looks, vocês têm noção que é isso? Gente, que tudo. Gente do céu. Porque ele deve morar num lugar meio afastado, né? Não deve ser tipo assim, não, sai todo dia para tirar foto, né? Não, nem dá. Tem salão e estúdio fotográfico. Ai, gente, deve ser muito bom ser rico, né? Uma piscina com curvas de mais de 200 metros quadrados. A piscina com o quê? Com curva? Curva. Com curvas. Tipo um violão, assim. Tipo assim, tem quantas curvas a sua piscina? Que demais, gente! Spa. Prainha. Tem uma prainha, filha. Tem uma praia também? Tem uma prainha. Dá uma olhada na piscina com curvas. Dá uma olhada na piscina com curvas. Gente, é muito linda. É muito linda a casa. É muita coisa. Gente, prainha, um bar molhado. Ai, será que tem aquele show? Eu amo. Minha vontade é ir pra um hotel quando tem aquele bar dentro da piscina. Bar molhado deve ser isso, né? Dentro da piscina. Eu já fui no lugar que tinha esse bar molhado. Eu passei o dia inteiro, o final de semana inteiro, tomando milkshake. Ah, imagina. Que desperdício. Oh. Beba com moderação, tá? É, brincadeira que eu tô falando aqui. E um fire pit. Sabe o que é fire pit? Eu não sei se falar isso. Faço assim. A menor ideia. Fogueira enterrada. O que, que é isso? Oi. Pergunta pro Gustavo. Fogueira enterrada. Graça tem uma... Ai, gente, como eu sou pobre, eu não entendo nada dessas coisas. Fogueira enterrada. É, olha... Se for tipo gaúcho, né? Você sabe que gaúcho faz churrasco com fogueira assim. Ah, embaixo, é verdade, né? Isso. Então, pode ser que seja isso. Ah, interessante. Né? Você quer saber? Você quer comprar uma casa que nem a do Gustavo Lima? Depende, quanto tá valendo? Então, dependendo da avaliação. Vamos pegar uma coisa, como a gente tá na época aí de pandemia e tá complicado pra todo mundo, eu vou fazer um descontinho, tá? A gente pode vender assim por 30 milhões de reais. Porque pode chegar até 50 milhões. 30 milhões de reais. Aí você pensa na cabeça do ser humano, que não tinha onde morar, morava numa árvore, gente. Embaixo de um pé de manga,
E esse ser humano constrói uma casa com área construída de 3 mil metros quadrados. Ele, assim, é um abençoado mesmo. Claro, ele merece que é. Tudo que ele tem. Exatamente. Tudo que ele trabalhou, tem. Batalhou, conseguiu. Eu acho inspirador. Inspirador, inspirador. E aí, às vezes você fala assim, poxa, mas o Gustavo, ai, o Gustavo às vezes é teimoso, ah, o Gustavo... Gente, esse moleque, assim, é moleque, né? 30 anos de idade. O que ele construiu, o império que ele construiu, o que ele faz pela família dele, o quanto ele é família, ele falou que ele quer nesse período aí de pandemia, do que ele está aprendendo, até reduzir os shows para ficar um pouco mais com os filhos. Ele não fala isso da boca para fora, porque por ele só ficava com a família. E ele é assim, né, Tatá? Ele é muito família. Muito.